E aí, galera, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam ótimos aí, como nós estamos aqui, graças a Deus. Você já conhece Samuel, de vários outros vídeos. O Max está aqui atrás, que é o filhinho do Samuel. Max, dá um tchauzinho aqui pra galera lá no Brasil. Olha aqui, não fica com vergonha, aqui, não. Olha aqui, no vídeo, na câmera. Olha ali na câmera ali. Aí. Fala oi. Esse é o Max, filhinho do Samuel, gente. Gente boa demais, joga uma bolinha que vocês não tem noção já, desde cedo. Então, galera, um dia meio que inusitado aqui. Eu jamais achei que ia acontecer tão rápido. Eu precisar comprar o meu primeiro carro. A gente está indo atrás, fora de Londres. A gente está indo ver um carrinho para nós comprar, para mim poder dar mais conforto, mais comodidade para minha família, que o bebezinho está chegando por aí. Então, ir para o mercado, ir ver os amigos e ficar pegando ônibus é complicado. Você precisa de carro, você não necessita ter um carro. Mas para a comodidade, para o conforto da sua família, é bom você ter um. E como o Samuel entende um pouco do assunto, e a gente está saindo de Londres para ver esse carro, eu já contatei o Samuel, falei: o Samuel, dá um espaço da sua agenda aí, já que o Samuel trabalha com isso, né? Não é o serviço de taxista, né, Samuel? Mas assim, só de você poder me levar lá o horário que eu quero, trocar uma ideia contigo também. E essa comodidade, né? O conforto de estar com uma pessoa que a gente conhece e que faz um trabalho excelente. E por conhecer de carro, entender de carro, já vai me ajudar muito também. Então a gente tá indo ver um carro, gente. Então, ó, fica com os dedinhos cruzados por nós aí. E se Deus quiser, vai dar certo pra gente comprar esse poisezinho aí. Não é um carro muito novo, né, Samuel? Não, mas vai ser bom. Mas vai ser bom, né? É só pra gente começar, praticar. Não adianta eu comprar um carro muito velho também, porque assim, eu vou estar com meu filho, com a minha esposa dentro do carro, então quero um pouquinho de conforto, né? Não fico esperando que a gente vai comprar uma Ferrari, uma Lamborghini, não, que nem o meu bebê não ia nem caber no carro, né, Samuel? Não. Mas não cabe. Né? Mas é isso aí. Então eu quero agradecer o Samuel aqui mais uma vez por estar me dando esse apoio. O Samuel, que a gente já fez um vídeo falando que é o trabalho que ele presta para os brasileiros aqui em Londres, que é legal pra caramba. Anda busy demais, Samuel? Muito busy. Muita correria? Não paro. É. Que é bom, né? Isso é legal. Fala um pouquinho pra galera aí, qual que é. A gente já mencionou num vídeo, eu vou deixar no final pro pessoal ver o serviço que você presta pro pessoal que tá vindo pra cá, ou até mesmo o pessoal que quer ir pra um aeroporto, ou tá voltando pro Brasil e precisa de um carro grande, ou de um espaço legal, ou de comodidade pra fazer esse tipo de trabalho. Explica um pouquinho pra galera aí como é que tá funcionando, como é que tá a procura desse trabalho seu. Então, meu trabalho começa, por exemplo, a pessoa tá lá no Brasil ou qualquer lugar do mundo e vem para o Reino Unido, e eles querem ter um contato com um brasileiro, assim que eles chegam. Às vezes a pessoa não conhece ninguém aqui, chega totalmente perdido, então eles querem um pouco de uma assistência, de ter um motorista brasileiro. Então eu faço esse tipo de trabalho, vou no aeroporto, espero no aeroporto, vou buscá-los, levo no destino final. Só que o meu trabalho não é um serviço de táxi, porque se você for pegar essas companhias grandes de táxis aí, eles têm um preço melhor, entendeu? Não é um serviço de táxi que eu presto. Mas é uma assistência, né? É uma assistente. Além de eu ir buscar no aeroporto, levar, a pessoa vai ter a oportunidade de estar conversando com uma pessoa brasileira, que já tem mais de 12 anos aqui em Londres, e sabe, eu sei várias coisas, assim, várias informações muito importantes que iriam facilitar a vida de quem está chegando aqui. Independente se a pessoa está chegando a passeio, ou vem para morar, ou vem para estudar, uns 6 meses, que seja. São informações bem importantes. Isso é legal. Aquele dia que eu te vi no trânsito, você estava com uma pessoa no carro, você só me deu um tchauzinho e vazou. O que estava acontecendo? Aquele dia uma pessoa te contratou para quê? Para passar um dia como turista? Como é isso? Funciona? Os brasileiros ligar para você: ó, eu preciso ir para Dudledore, ou eu preciso ir para Brighton, vamos passar o dia com a gente. Você também faz isso aí? Dá para fazer também? Faço. A pessoa, às vezes, vamos supor, tem um pessoal aí, uma turma de amigos, e eles querem ir para uma cidade vizinha e não querem pegar o trem, querem ter a comodidade de um carro e tal. Então eu faço esse tipo de trabalho também. Eu vou agendando comigo, pessoal que mora aqui no Reino Unido, que quiser ir para outro lugar, a gente faz esse tipo de trabalho também. Ou também a pessoa que vem para Londres, tem 2 dias para ficar aqui em Londres, ou um dia, sei lá, e quer conhecer os lugares
turístico ali, né? De Londres. Então eu faço esse tipo de trabalho também. Essa correria leva as pessoas nos lugares turísticos e esse tipo de trabalho que eu faço. E o legal também, né, que às vezes o pessoal fala, mas é claro que você poderia contratar uma companhia que todo mundo usa aí, que tem uns aplicativos e tal, companhias grandes, de pegar você aqui e levar ali, isso é fácil. Né? O trabalho de taxista é fácil, né? O que mais tem em Londres é taxista. É. Mas essa assistência que você dá é muito bacana. O dia que eu vi o pessoal que você estava levando, não sei para onde, para passar 3 ou 4 horinhas, o pessoal veio para cá, gente, e eles não tinham muito tempo para ficar em Londres. Era 2 ou 3 horinhas só. O Samuel foi no aeroporto, buscou eles, passou em Londres, parava nos lugares turísticos, tirava foto, depois ia para o outro. Então, assim, meu, é muito legal isso aí. Então, se você não tem muito tempo, mano, é uma boa. Eu queria muito conhecer a cidade de Dumbledore. Se não der certo esse carro que a gente tá indo ver, eu vou ser obrigado a contratar seu trabalho para ir lá pra Dumbledore e passar umas horinhas lá. É um prazer também. É? Show de bola. Lá. Tá aqui, ó, acabaram de pegar um cafezinho. Samuel, Max. A gente vai entrar dentro do carro ali, a gente vai trocar umas ideias. O Max tá aqui, ó. Max, manda um abraço pro Brasil aí, Max. Oi! O que você comprou aí? Café? Não. Chocolate e. Chocolate. Ali tem croissant. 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 O Max é filho do Samuel. Lindo esse menino, né? Só que assim, ele. Como a esposa do Samuel é britânica, o Max fala bem melhor o inglês, mas ele fala português também, só que às vezes é um pouquinho de vergonha de falar português. É ou não é, Max? Eu não estou na boca. Ele tá um pouquinho de vergonha. No carro ele falou assim, eu vou estar no YouTube, vou estar no YouTube. Agora ele tá com vergonha lá. Aí, tá vendo? Até um cafezinho preto eu ganhei aqui, ó. Buster é o meu e o Samuel o cachorro. É seu e do Samuel, cachorro. Eu jogo futebol. E ele joga futebol também, gente. Fala aqui com as gatinhas aqui, meu. Fala aí com as gatinhas aí, manda um beijo, só um beijo pras gatinhas aí. Oi. Oi. Oi, YouTube.
deu tudo certo aqui com a compra do nosso poisezinho. A gente tá aqui onde a gente veio comprar o meu poisé. E a gente tá indo pra casa agora. Eu quero agradecer mais uma vez aqui o Samuel, que me ajudou muito. Me ajudou muito com tudo, né? Porque ele entendia de carro, ele entendia de documentação, insurance, que eu não entendia nada. Mas, o Samuel, vou mostrar você aqui pra galera de novo aqui, mano. Tudo um cachorro aqui pra gente. Sem problema. Samuel tá aqui. Obrigado mais uma vez. Prazer, mano. Valeu mesmo. Se não fosse você, meu Deus do céu, eu não tava aqui e não tinha conseguido fazer o que nós fizemos aqui. Mais uma vez, obrigado, viu, mano? Mas a gente tá junto aí sempre, valeu. Agora eu vou seguindo o Samuel até Londres, porque vai ser minha primeira vez que eu dirijo o meu primeiro carro na pista aqui na Inglaterra. Então, ó, se você gostou desse vídeo, você deixa um joinha, deixa seu comentário. E se você quiser saber que carro que foi que eu comprei, um desses aí, ó. Vocês assistem o próximo vídeo, que no próximo vídeo a gente vai estar mostrando o Poisezinho, o novo integrante da família Viver em Londres aí. Um abraço, galera, fica bem, deixa seu like, seu comentário e tamo junto. Um abraço. E mais uma vez, o endereço do Samuel vai estar aqui na descrição do vídeo. Beleza? Um abraço aí, tamo junto. Fui!